Salve, galera, Cretox. Estou aqui numa dica de Mad Max, galera. Vou ajudar vocês como é que se evolui no Mad Max, galera. Pelo menos de como se melhora no jogo aqui. O que que recomendo? Galera, vai primeiro atrás dos postos de observação, que aí você já começa a saber de tudo. Porque uma das coisas mais importantes do jogo é o quê? As peças. Que se consegue, mas o problema é que é bem complicado de se conseguir. Aí o que que se faz? Reconhecendo toda a área, você vai saber tudo. E aí, principalmente, vamos supor, você vai encontrar um chefe de matilha. Você vai, não só vai reduzir bastante, por exemplo, aqui no JIT, que está ameaça 3, você pode reduzir bastante até chegando no 2. E claro, aqui você vai ganhar pintura. Mas claro, sempre fazendo tudo você irá evoluir. E aí, o que que se investe depois de fazer bastante as coisas? Claro, um dos mais principais que é recomendado seria inicialmente aqui no arpão, ter o melhor arpão possível, que normalmente muitos lugares, principalmente os avançados, pedem um arpão melhor. E aí depois do arpão, eu recomendo melhorar a blindagem e aí depois o motor. E aí de resto você vai upando. Normalmente. E aí é para conseguir as pinturas, acho que não tem muito segredo. E é claro, para você, por exemplo, passar pelas rotas da morte, você tem que ser bom em pilotagem, mas daí não tem muito segredo. Mas também, sempre quando você encontrar esses locais de escavação, tente passar por eles, né? Porque também vou justamente mostrar um segredo aqui. Bem, galera, estou aqui no Forte do JIT. Bem, o que que se consegue aqui no Forte, por exemplo? Deixa eu mostrar um lugar de exemplo aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aqui é o Poço de Óleo. Quando você quer, por exemplo, dar prioridade a não perder gasolina nisso tudo. Você simplesmente pode rastrear os projetos, aí ele já diz onde que está a peça. No caso, está aqui, que não é um lugar muito difícil de se conseguir. Aí, com isso, sempre que você passar no forte e ele tiver todo upado, você não vai ter problemas nenhum, seja de combustível, de vida, as larvas aumentam sua vida, de água, caso você esteja passando problema com água, e claro, sucata e limpeza também, para quando você derrota os inimigos no território de alguém, você ganha sucatas do lugar. E claro, uma das coisas, sempre quando você estiver no forte, faça a missão secundária que o dono do forte pede. Você vai inicialmente abrir o arsenal. O arsenal já te garante a munição, no caso. É justo com essas dicas aí que você consegue evoluir no Mad Max, galera. Espero ter ajudado. Não tem lá muito segredo, mas e outro detalhe também, quando você for evoluir a parte de lenda do Max, e daí você consegue normalmente justo coletando e em brigas com os inimigos também. E aí o que eu recomendo para investir no Max? Defesa. A jaqueta você libera zerando o jogo, mas também se você puder ter a melhor, tente ter. Proteção de pulso ajuda bastante também. Munição aumenta a sua capacidade, daí é muito bom ter também. E claro, a 12 melhorada. E não pode deixar de ter todas as técnicas também, que faz diferença, ainda mais em combate. E é isso aí, galera. Espero ter ajudado aí nas dicas, ser bem sucinto e ter explicado bem. Não esqueça de deixar o like e compartilhar para dar aquela força, se inscrever se não for inscrito. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Valeu!